Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui para gravar um vídeo super legal que eu estou muito ansiosa para fazer ele, que é misturando 10 slimes. Então, vamos começar. Eu tenho aqui 5 de cada lado, então eu vou começar por esse lado. Esse aqui, gente, tem duas cores, esse slime que eu misturei, ele ficou assim. Então eu vou começar a misturar, já coloquei um, agora eu vou colocar desse lado. Gente, eu ia colocar outro rosa, então eu vou mudar, né? Eu não vou colocar rosa. Pior que eu tenho muito rosa. Tá. Agora eu vou pegar essa verde. Ó, ela tá muito boa. E sempre quando vocês forem misturar slimes, misture uma que esteja mole com uma que esteja dura e uma que esteja boa, que esteja ruim, pra ficar bom, né? Aqui, mais uma. Agora eu vou colocar a roxa. Ó, essa a gente fez ontem, mas ela ficou dura. Ó, quebrando, mas tá muito grossa. Vou colocar aqui já essa. Agora eu vou colocar essa rosa também. Pregado no fundo, ó. Ela é meio butter assim. Vou colocar aqui. Agora eu vou colocar essa azul. E essa azul, gente, é a maior que eu tenho. É a minha maior slime de todas. Até porque ela enche um potinho desse. E ó. Essa foi eu que ensinei no vídeo. Foi o segundo vídeo de slime que eu fiz aqui no canal. Que foi ensinando a fazer slime, né? Não tá muito boa. Então agora eu vou colocar aqui. Eu acho que agora eu vou ter que colocar uma verde. Uma rosa. Pera. Agora eu vou colocar outra rosa, porque senão vai ficar só rosa. Agora eu vou colocar essa rosa aqui, gente. Essa rosa aqui, gente, é muito linda. Ó. Ela também tá dura. E ó. Ela é clique. Agora eu vou misturar ela aqui. Ah, tá caindo slime aqui. Socorro. Eu senti uma coisa gelada. Tá. Já misturei aqui. Agora eu vou colocar essa verde. Tô pensando aqui. Eu vou partir essa, gente, pra conseguir colocar mais uma dessa, porque senão vai ficar muito rosa. Ó. Assim. E agora eu vou colocar outra rosa. Porque senão vai ficar. Agora eu vou colocar essa verde, né? Que ela tá muito boa. Esqueci de mostrar pra vocês. Ó. Esqueci de mostrar essas duas últimas que eu coloquei pra vocês, mas não tem problema. Verde. Olha, essa verde aqui também tá muito boa. Esqueci de mostrar pra vocês. Ó. E essa rosa aqui também. Ela tá meio dura. A cola que eu usei, que eu fiz ela, não é muito boa. Então agora eu vou misturar essa meio caramelo assim. Minha mãe não gosta dessa cor. Mas ela tá dura também. Ó. Nem é tão clique assim, ó. Misturar ela também. E por último, essa rosinha muito linda. Que eu fiz em uma oficina de slime. Que ela também tá muito boa. Agora eu vou misturar ela. E agora eu vou misturar todas essas 10 slimes. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, agora eu vou misturar elas.
Deixa eu ver como eu vou fazer. Acho que eu vou fazer um rolinho assim, ó. Ó, que lindo, gente. Olha que lindo. Olha isso. Chega aqui. Olha que lindo, gente. Tá muito lindo. Ó. Gente, agora eu vou misturar todas. Tá. Gente, escreve aí nos comentários que cor vocês acham que vai ficar todas essas slimes. Gente, essa roxa aqui tá mais destacada, né? Que toda vez que eu misturo ela aparece, ó. Que deve ter mais 1 quilo de slime. Que tem a espuma, né? Essas coisas que eu coloco também. Glitter. Ó. Bolha. Gente, eu acho que vai ficar um cinza. Ou um rosinha meio marrom, assim. Que tem muito rosa. Gente, é muito lindo misturando. Olha que lindo. Aqui. Desse jeito eu vou quebrar mesmo, vai ficar fazendo assim. É, não foi tão grande, mas voou tudo. Eu vou pegar esses negocinhos que fica na tampa, quando vai muito grande, e o restinho fica no pote, porque depois eu vou usar esse pote para guardar os slimes. Ó, gente, o jeito que já tá ficando. Gente, é muito gostoso ficar apertando. É, vai ficar um cinza ou um verde, assim, não sei. Que também tinha azul e a azul é a maior de todas. Aí depois eu posso fazer um vídeo misturando mais 10 slimes. Depois eu faço o vídeo misturando as duas slimes que eu vou misturar de 10. Aí vai virar a maior slime do mundo. Ó. Acho que aqui tem até mais de 2 quilos, não sei. Mais de 1 quilo, na verdade. É, gente, ela vai ficar um roxo, assim, mais ou menos essa cor aqui. Ela vai ficar ou dessa cor, que é um verde, assim, um cinza, ou dessa, que é um roxo. Parece que ela ia ficar um rosa, assim. Gente, foi um sonho realizado misturando todas essas slimes. Muito boa e ficou cinza. Vou levantar ela pra vocês. Gente, tá pesada. Eu queria ter uma balança aqui em casa pra pesar ela, mas eu não tenho. Terminar de misturar ela bem aqui, porque ainda tem umas partes cinzas aqui que não estão totalmente misturadas. Olha o clique que ela faz. Caiu até uma tampinha.
os barulhinhos. E ficou muito boa, gente. Porque tinha slime duro, slime mole. E aí ficou bom. Quero saber onde eu vou guardar esse slime, gente. Não faço noção. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e não esqueça de me seguir lá no meu Instagram, que eu vou estar deixando o link aqui na descrição do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Vocês acertaram a cor? Coloque aqui nos comentários também. Se você falou que ela ia ficar cinza, você acertou. Ou cinza. Um beijo!